Agora você confere as melhores jogadas da noite desta quinta-feira. Começando com o lob de Marcus Smart para Robert Williams. Que espetacular a ponte aérea com Williams. Em nono, Curry deixa o marcador no chão e ainda dá o passe sem olhar para Gary Payton. 3 pontos do time do Golden State. Genial, imparável. No oitavo lugar, Hamidou Diallo vencendo o relógio. And that's a three. Agora olha o Jaren Jackson Jr., feroz no rebotando. Oh, Jaren! Send it in! Depois, Tremaine se divertindo com o passe pelas costas para Pokuševski cravar. In stride, who hammers it down! Em quinto lugar, o novato Ayodosumo com o drible deixa Trae Young perdido. Crossing Young! Oh, the baby mid-range jumper. Right there. Em quarto, conexão Cade Cunningham, Marvin Bagley. Lobster Bagley for a monster slam! A terceira melhor jogada da noite é enterrada com força de DeMar DeRozan. Oh, Kevin, don't hurt him! Don't hurt him, DeMar! Número 2. Como o Ja Morant faz isso? Difícil de acreditar e bonito de ver. Behind the back and then the finish. That's why he's an MVP candidate. E em primeiro, Jason Tatum. Simplesmente avassalador. Ai! Que isso? A cabeça de todo mundo. Amanhã tem mais. Até!